Muito boa tarde, companheiros. Iniciando aqui mais um Jornal das 5, seu Jornal da Tarde, diretamente na Causa Operária TV. Não se esqueça de curtir e compartilhar com seus demais companheiros, ajudar a aumentar o alcance da nossa empresa revolucionária independente. Né? Uma televisão que não recebe nenhum tipo de financiamento e, em vez de medida, sustentada pelo financiamento dos próprios telespectadores, né? Além de todo o trabalho de simpatizantes e militantes do próprio partido. Eu me chamo Luan Monteiro, falo diretamente aqui do Rio de Janeiro. Do outro lado está comigo o companheiro Thiago Assad, diretamente de Campo Grande. Thiago, dê sua boa tarde. Boa tarde, Luan. Boa tarde, companheiros que já estão assistindo aqui o nosso Jornal das 5. Muito obrigado pela participação. Bom, vamos lá. A primeira pauta que a gente tem hoje aqui, como sempre, a gente traz alguma discussão sobre o coronavírus em si, né? Lembrando que o Brasil já alcançou aí mais de 190 mil mortos. Números esses que são sempre, tanto quanto otimistas, né? A gente sabe que no final das contas os números são sempre muito piores, por conta da subnotificação e também por conta do fato de esconder esses números e tudo mais, né? Então, primeira notícia que a gente tem aqui é sobre o próprio Bolsonaro, né? E a questão da vacina, que tem tido bastante discussão em torno da questão da vacina, né? Há todo um certo impasse em relação a se essa vacina vai chegar, se ela não vai, tudo mais. E o Bolsonaro hoje deu uma declaração, né, de certa forma pressionando para como se a responsabilidade tivesse que ser da Anvisa e de laboratórios em geral, né. Ele questionou que, né, os laboratórios não deveriam ter interesse em vender, né, a vacina em si, e porque não estaria apresentando essas documentações, né, como se, né, fosse tão somente uma responsabilidade de alguns órgãos ou de possíveis interessados na vacina. A gente vê que não há nenhuma iniciativa por parte do governo de tentar resolver esse problema. Houve esse anúncio dessa vacina por parte do João Dória, em São Paulo, que aparentemente vai ser a vacina que vai chegar pelo resto do Brasil, mas ninguém sabe qual vai ser essa vacina, se ela vai chegar para todo mundo, né? Há toda uma discussão aí se essa vacina de fato vai vir. Né? São vacinas questionáveis, a gente não tem uma certeza absoluta da eficácia dela, então fica toda essa discussão e um jogo demagógico gigantesco para saber, no final das contas, que a população não vai ser vacinada. Né? Essa é uma das poucas certezas que a gente pode ter aqui e garantir pro resto do pessoal. Eu queria ver se o companheiro Thiago quer fazer um comentário a respeito dessa declaração do nosso excelentíssimo presidente Bolsonaro. O Bolsonaro ele faz aqui um jogo de empurra aqui que dos padrões assim, a gente sabe que Bolsonaro ele é quase uma besta fera, né? Falante assim, mas a colocação que ele faz é que o Brasil sendo um país de risco, de fato, com uma população enorme, 210 milhões de habitantes, ele não teria que fazer nada, assim, na concepção de bem distorcido, mas o próprio mercado teria que buscar, aqui demonstrando também a falácia dessa história do livre mercado, mas o mercado que deveria, segundo as palavras dele, apresentar documentação de certificação na Anvisa para que essa demanda fossem atendidas. O primeiro questionamento aqui, o mais óbvio e estúpido de todos, é qual o interesse maior, né? Esses laboratórios eles vão ganhar de qualquer forma, porque a gente sabe que o Bolsonaro e os demais governos do mundo, a esmagadora maioria, são preocupados em imperialismo, mas de qualquer forma, no mundo normal, onde as coisas, em tese, seriam mais normais. O presidente da República, as entidades, os representantes políticos, eles deveriam ser os mais interessados em promover a saúde da população, né? Então, o acesso à vacina o acesso ao instrumento de saúde para a população, inclusive a vacina, deveria naturalmente partir dos governantes. Ele faz um jogo aqui de empurrar, que é francamente estúpido, até padrões muito baixos do budismo, né? Mas o que a gente está vendo é
é que, enquanto isso, a situação de calamidade que o coronavírus provoca aqui no Brasil vai ganhando, vai escalando aqui, a ponto de transformar a classificação de eufemismo até conservadora, visto a verdadeira catástrofe de proporções assim inéditas talvez na nossa história, que o coronavírus já vem demonstrando há algum tempo, e sobre o qual a gente vai vendo mais para frente, mas mostrando que no final também essa postura do Bolsonaro deixa claro que existe uma coisa que vem isso. É fruto de um regime de interesse assim vacinar a população e promover a saúde pública mesmo da população, sobretudo da classe trabalhadora que é mais atingida, nem de longe passa pela perspectiva do regime. Bom, perfeito. Dando sequência com a nossa pauta aqui, ainda discutindo um pouco a questão da saúde no geral, a gente tem aqui umas denúncias sendo feitas por alguns médicos do Hospital Emílio Ribas e também do Hospital Universitário da USP, né, denunciando que está havendo um desmonte dos hospitais pelo governo de João Dória, lá em São Paulo. É, tem aqui um relato aqui bem preciso, né, sobre dessas denúncias. De um médico aqui dizendo que acabou de chegar, que havia acabado de chegar do plantão, né? E as macas tudo ocupadas, né? E que teriam passado aí cerca de 1.000 casos de Covid suspeitos, né? Alguns confirmados, que estavam aguardando vaga, né? Então, a gente vê aí 1.000 pessoas que estavam totalmente a esmo, né? Sem um destino certo. Isso em hospitais de grandíssima qualidade, né? Como são os hospitais universitários. O caso da USP não é muito diferente. Então a gente vê aqui, essa notícia aqui ela vai um pouco de encontro com a anterior, como o Thiago bem comentou. Não há nenhuma tentativa de resolver o problema da saúde, o problema sanitário em si, né? Mas sim, né, deixar a população à própria sorte, né? Não há nenhum mínimo compromisso, né? É uma situação de total descaso com a saúde pública em qualquer perspectiva, né? No caso dos hospitais, a gente sabe que não houve nenhuma campanha firme para poder aumentar o número de leitos, né? Não houve uma testagem da população, uma série de políticas públicas que poderiam estar tá sendo dedicadas aí, mas simplesmente não acontece porque não é dos interesses dos capitalistas, né? Dos interesses dos grandes empresários. Então é a população que tem que acabar sofrendo com essas dores. Vou passar para o companheiro Thiago fazer um comentário sobre essa denúncia dos médicos, pode ser? É interessante lembrar também que uma das autoridades assim na área da equipe de saúde do governador Dória é justamente o pai do último candidato a prefeito pelo PSOL, Guilherme Boulos, né? Seria interessante verificar aqui, ele foi apresentado como um grande democrata e interessado no bem-estar da saúde da população de São Paulo. Interessante ver como que se desenvolve na prática esse suposto cuidado que ele tem com a saúde pública no estado de São Paulo, porque as denúncias aqui são muito graves, né? Que o médico logista de Salvador, por exemplo, ele denuncia que enquanto você tinha áreas desativadas, né, no hospital da Universidade da USP, haviam pacientes lá sentados em cadeiras aguardando, enfim, o atendimento que buscavam, pacientes suspeitos aqui de estarem com o Covid. E a gente vai vendo que não existe, né, uma ação coerente nem mesmo de aproveitar o pouco que tem para melhorar a situação da saúde pública, melhorar minimamente
exatamente da saúde pública para a população, né? O que a gente está vendo aqui com essa denúncia de, inclusive, desocupação de andares inteiros de prédios dedicados aos hospitais, é um ataque muito contundente aqui contra a população. Nós aqui no último período mostrado um esforço do governo estadual em promover, inclusive, a terceirização, né, a privatização mesmo de unidades de saúde, sobre o pretexto das OSs. E a gente está vendo que esse é um processo que ele continua. Os tais científicos, eles estão se aproveitando muito decidida da pandemia para atacar ainda mais a população. E tem não fazem nada, eles ainda pioram o pouco que tem, privatizam outros serviços e a população vai ficando sem alternativa, nem do lado do Bolsonaro. E o que é óbvio, é aquela tragédia que a gente conhece, mas também do lado dos chamados científicos, que isso aqui é um mero eufemismo, como a gente está vendo, e mostra de maneira muito clara que a população não tem lado que lhes interessa aqui nessas divisões que existem entre a direita. O que interessa à população é o próprio levante popular, porque o menor daqui, inclusive, a gente está vendo aqui até mais monstruoso em determinados aspectos, no que diz respeito a fornecer os cuidados para a saúde da população. Bom, dando sequência aqui, a nossa próxima notícia é sobre aqui no Rio de Janeiro, na cidade de Niterói. Também acaba sendo mais uma sequência dessa situação, né, desesperadora que a gente está vendo sobre o coronavírus. Lá a gente está tendo um problema com filas, né, nos enterros das vítimas do coronavírus. No caso lá da cidade de Niterói, né, a gente já teve. Foram 17 vítimas, né, entre os dias 11 e 17 desse mês, o que estaria, né, dando dificuldades, né, nos próprios cemitérios lá para poder organizar esses enterros. Né, tá tendo fila para poder atender a grande quantidade de pessoas que estão precisando ser sepultadas, né, cerca de duas pessoas, né, cerca de 2 dias para poder esperar para conseguir enterrar o corpo de uma pessoa. E de acordo com o último levantamento que a gente tem na cidade, né, o número de leitos ocupados na rede privada de saúde teria atingido 72% da capacidade, né, enquanto nas UTIs seriam 86%. Né, mais um agravante aí, né, você vê que a situação ela foge totalmente de controle. No caso da cidade de Niterói, a gente está tendo problemas aí com filas, né, inclusive a quantidade de gente que está morrendo, a gente não consegue nem saber exatamente quantas que são de coronavírus, mas fato é que tem muita gente morrendo, né, está tendo muito. Tá tendo muita dificuldade de enterro, né? Eu lembro que no começo da pandemia a gente teve os casos muito claros aí que não tinha vaga nos cemitérios, né? Simplesmente não tinha mesmo. O pessoal tava tendo que enterrar em locais avulsos assim, pegavam grandes terrenos para poder enterrar centenas e centenas de corpos, né? Que simplesmente não tinham destino. Queria ver se o companheiro Thiago já tá após aí para poder fazer um comentário a respeito. Bom, a princípio o Thiago está com um problema técnico. Bom, comentar mais um pouco aqui sobre esse caso de Niterói, enquanto o companheiro Thiago não volta. Isso segue sendo mais um exemplo, né, de como a situação é totalmente fora de controle, né? Não há nenhuma possibilidade de conter essa situação, né? Bom, acho que agora o companheiro Thiago voltou, certo? Bom, a gente estava comentando aqui o caso Problemas técnicos. da cidade de Niterói. Pode mandar bala, Thiago. É outro exemplo de que a população vacina não vai ter locais adequados para se tratar, sequer vai conseguir enterrar de maneira minimamente digna as vítimas fatais de toda essa desgraça que esse
que acaba sendo a consequência natural da política genocida, né, levada adiante aqui pela direita. A gente está vendo aqui o caso de Niterói, dessa fila aqui para ter enterros. A gente viu isso no começo do ano, no começo da pandemia, desculpa, quando o coronavírus chegou no Brasil, e de uma certa forma isso se reproduziu ao longo de diversos países, mesmo países muito mais desenvolvidos do que o Brasil. Agora, a gente tem que sempre lembrar, né? Isso, a gente viu essas imagens no ano, lá para o mês de março, e já estamos agora no mês de dezembro, 19 meses se passaram, e vê que nenhuma coisa tão básica assim para lidar com o que assim o resto assim, né, o final da pandemia, né, que é a população morrendo, nem isso o poder público faz. A gente tem aqui uma situação que é bem assim, morra quem morrer, e depois que morrer também não é junto àquele prefeito lá da Bahia, morra quem morrer, como a outra frase escatológica também, escárnio do Bolsonaro, de falar, e daí, né? É uma reprodução de uma certa forma sintetiza, assim, a política da direita para a população trabalhadora, já que essas pessoas aqui que estão morrendo, que não sequer querem enterrar seus parentes, não estão na classe média, né? E menos ainda na burguesia, né? São aqui trabalhadores pobres que vão sofrer consequências mais duras da política de extermínio da população pobre brasileira. Eu acho que era o caso, acho que da gente também. Eu estava separando aqui, ó. Ah, não, ainda vamos falar um pouco mais da pandemia. Tudo bem, vamos continuar, Luan. Bom, beleza. Tem mais uma aqui ainda, né? Agora, uma declaração aí vinda da Fiocruz, né? A pesquisadora Margareth Dalcomo. Ela estava discutindo aí que não deve haver vacinação antes de fevereiro, né? Segundo a pesquisadora, né? Está faltando alguma harmonia, né? E uma centralização com o governo federal. Estaria faltando esse diálogo, né? Essa notícia vai um pouco de encontro com aquela que a gente comentou logo no início do programa. Essa aqui foi uma declaração feita no sábado, né, durante o fim de semana, antes dessa declaração de hoje do Bolsonaro. Mas ali já havia essa, digamos assim, essa denúncia, né, essa hipótese muito provável de que não tenhamos alguma vacinação, né, uma coisa que a gente no final das contas não sabe o que vai acontecer, né, então é uma coisa totalmente fora de controle. Como o Thiago bem comentou anteriormente, fica aquela coisa de você tirar o seu da reta, né? Ficar passando bola para o outro, né? Aquela bola pegando fogo, você só joga para o outro e vamos ver ninguém vai querer segurar no final das contas, né? E em relação a essa declaração aí da pesquisadora Margareth, da Fiocruz, né? O próprio Bolsonaro rebateu dizendo que não daria bola para isso, né? Que, né? E ao mesmo tempo aproveitou para fazer aquele jogo demagógico deles, para dizer que ninguém pressiona eles em nada. É, que não vai sair aplicando qualquer coisa no povo, então tudo não passa de um grande teatro, né, para poder, né, tentar esconder que não há o objetivo de vacinar a população, independentemente de termos uma vacina mais acabada, dela ter sido com a sua eficácia mais comprovada ou não. O fato é que não há esse interesse, né, da parte do governo federal de forma alguma, e tanto não só do governo federal, mas dos outros ditos governadores científicos aí, né, caso do governador João Dória, por exemplo, que é um que está fazendo uma campanha muito grande em cima da questão da vacinação, né? Ao mesmo tempo, também acho que cabe fazer um comentário aqui que essa discussão sobre a obrigatoriedade da vacina é outra coisa que o Bolsonaro acaba surfando também de uma forma totalmente demagógica, né? Porque o objetivo não é nem vacinar e ele fica falando essa, não tem que ter vacina obrigatória, né? A gente aqui costuma denunciar constantemente essa política que a esquerda tem adotado, né, de defender uma vacinação obrigatória para a população, querendo impor, né, uma questão que deveria ser um direito,
A questão da vacina tem que ser vista como um direito, não como uma obrigação da população. Não é assim que você convence uma pessoa. Só pode ter N motivos para poder duvidar de uma vacina que, aqui no caso do Brasil, uma vacina que está vindo do governo João Dória. Complicado a população de fato exercer uma confiança numa figura que passou anos e anos atacando a população de toda São Paulo. Então é totalmente compreensível uma pessoa que não quer, né, esse é o tipo de coisa que deveria ser discutido no âmbito da saúde pública, com campanhas, né, campanhas que o SUS tem bastante autoridade para poder fazer, mas não é dessa forma que a coisa tem que ser tratada. Mas voltando à questão principal, né, fato é que fica essa passação de bola para lá e para cá e ninguém assume, né, de fato aquela coisa 100%, né? Vamos afirmar com 100% que vamos ter vacina, né? Nada disso indica que vai se dar nesse sentido, né? Vou passar para o companheiro Thiago fazer os comentários. É só destacar que, com esse não dou bola, o Bolsonaro ele atualiza, né, o escárnio dele, o total desprezo dele pela população brasileira, que é toda a classe trabalhadora e pobre, é quem está sofrendo realmente as consequências dessa política genocida, a rapina do a rapina dos recursos públicos, a drenagem de isso para por um lado, e o absoluto desinteresse que aí ele vai usar dessa demagogia, né, como você bem colocou, né, Luan, porque a preocupação dele com a população é digna da está querendo parar com os franceses lá durante o período revolucionário que estavam sendo. O que ele faz é uma demagogia que, infelizmente, a esquerda cai, mas não tem nenhuma ação, absoluta nenhuma, com nada que diz respeito ao interesse da população. O único interesse que está prevalecendo aqui, enquanto o Bolsonaro é presidente, é o do imperialismo. E enquanto a rapina do país for mais interessante do que fazer alguma coisa mais do que feito, isso vai continuar acontecendo. E aqui só trazendo os dados, né? A gente, enquanto toda essa situação se desenvolve, nós já passamos aqui oficialmente de 191.207 mortos no Brasil. E estamos aqui nos encaminhando com muita velocidade para 7 milhões e meio de atingidos pela pandemia. Dado do número de mortos, ele surgiu um fato interessante na última semana, que foi os dados das vítimas fatais da síndrome de síndrome respiratória aguda grave. Será isso? Que tinha uma média nos últimos 10 anos aí na casa de 3, 4 mil mortes no Brasil por ano, e nesse ano, obviamente, subiu mais de 1.000% isso. Nós temos mais de 60, quase 70 mil mortos por problemas respiratórios, que não são identificados. Tem todas as semelhanças aqui com o coronavírus, mas não entra nessas estatísticas. Quer dizer, uma situação que é verdadeiramente uma catástrofe, assim, sem precedentes mesmo que nós estamos vivendo. E fica claro que a única forma da gente sair de tudo imediato, porque também esses números vão se reproduzindo com cada vez mais intensidade, sobre uma parcela da população que não pode mais continuar pagando com a vida pelo preço da política golpista. Então, o que fica aqui é a necessidade cada vez mais urgente da gente levar adiante essa política do fora Bolsonaro, para acabar de uma vez por todas com esse regime genocida e colocar no um governo operário, um governo que atenda os interesses da classe trabalhadora e que cesse de uma vez por todas essa tragédia humanitária que está se reproduzindo aqui no Brasil. Certo, chegando aqui já na nossa metade do programa, fazer aqui uns pequenos anúncios na nossa programação, né? A gente vai ter aí o programa,
um curso agora sobre o que foi o stalinismo, né? O PCO, a Junta da Aliança da Juventude Revolucionária, vai realizar sua 46ª Universidade de Férias. Esse ano vai ser diferente dos outros anos, por conta da pandemia, a gente vai acabar fazendo. As aulas serão ministradas online, né? Diferente de como foram em todos os outros anos, com atividade de acampamento e tudo mais. Esse ano o curso vai ser mais uma vez, também ministrado pelo companheiro Rui Quartos Pimenta, e vai abordar de maneira bem detalhada o fenômeno do stalinismo, né, que é um tema que recentemente voltou à tona pela mão de alguns elementos e grupos pseudo-revolucionários. Já temos as datas das aulas no mês de janeiro, que começam agora dia 5, falta pouquinho. As aulas serão dia 5, 7, 12, 14, 19, 21, 26 e 28. Em breve a gente vai ter aí o cronograma também de fevereiro. As aulas serão fechadas e realizadas em um site próprio, com cobrança de uma taxa simbólica de R$ 100, que também permite acesso ao material e ao curso durante 6 meses após as aulas. O curso já conta com mais de 700 confirmados e estamos a praticamente uma semana do seu início. Participe também da 46ª Universidade de Férias, acesse o site do curso universidademarxista.pco.org.br e faça lá a sua inscrição. Lembrando aí o curso imperdível, né, a gente vai abordar o tema do stalinismo em profundidade. Não deixe de se inscrever, ainda dá tempo. E no mais é isso. Vamos seguindo com a nossa. Agora chegando aqui na nossa manchete principal, né, o caso da Polícia Militar do Rui Costa, lá da Bahia. Segundo um comandante-geral da Bahia, deu uma declaração aí dizendo que a Polícia Militar não vai tolerar qualquer tipo de festa, né, adotando aí uma política repressiva que não é diferente do que o Rui Costa tem feito ao longo da sua trajetória como governador na Bahia. E bem, no caso do. A gente sabe que o Rui Costa tem sido uma das figuras mais direitistas lá da Bahia, né? E agora com esse aumento de número de casos, essa questão do final do ano, as festas em família, né? Só chega Natal, chega Ano Novo, tá tendo aquelas concentrações de pessoas em família e tudo mais, e o Rui Costa vai colocar essa polícia aí a serviço, né, da burguesia para poder reprimir mais uma vez a população, né? Usar mais um mecanismo para poder reprimir a população. Antes de passar aqui para o companheiro Thiago comentar, vou só mandar um salve para o pessoal que está aqui no chat, né? Dar uma boa tarde para todo mundo. Não, agradecer o superchat do Para Que Postar Só Tendo Face. Não, os companheiros que estão aqui no chat, boa tarde para o Júlio César, né, para a companheira Renata Diniz e todos os demais que estão acompanhando a Causa Pereira TV agora pela tarde. E, bem, passar para o companheiro Thiago fazer um comentário a respeito da nossa grandiosa polícia da Bahia. A gente vê também como funciona o quão direitista, né? Como que funciona a política lá na Bahia, o quão direitista realmente essa suposta esse estado supostamente governado pelo PT, ele se desenvolve, como ele reproduz de modo geral o mesmo padrão que a gente vê na direita mais encarniçada, né? Aquela que vê uma situação que é de interesse da burguesia, vê uma situação muito adversa, mas capturou ali, num determinado momento, um interesse específico da burguesia, que é o de reprimir a população, e vai até o fundo com isso, né? A Bahia, ela não é um. Está muito longe de ser um estado onde a polícia tem um papel diferente do que ela desempenha no resto do país. Pelo contrário, a gente viu ao longo do ano aqui. A PM da Bahia protagonizando cenas assim absolutamente revoltantes, né, de agressão contra a população pobre e negra da Bahia. E lembrando que isso está acontecendo sobre o governo petista. Isso é o mais doido de toda a situação, porque em tese seria um partido de esquerda. Em tese não, o PT é um partido de esquerda, naturalmente. Mas que a gente vai ver eventos profundamente direitistas e, inclusive, de forte tendência aqui ao fascismo mesmo, na medida em que uma situação como essa, como a pandemia acontece, nada é feito lá na Bahia como nada é feito em nenhum lugar do Brasil, mas a população, mas a população pode contar sim com a repressão da PM, porque essa não falha, e aí
Esse mesmo padrão do Bolsonaro de transferir a responsabilidade pela pandemia, a gente vê agora o governo da Bahia fazendo com a população. O descontrole da pandemia na Bahia não seria, então, um caso do. Não seria resultado da política do Rui Costa e dos seus comparsas lá do DEM, que governam efetivamente o Estado, mas do fato da população se aglomerar, das famílias se juntarem, de fazer uma festa, bom, não é uma só festa na Bahia, mas enfim. A gente sabe que isso aqui é uma coisa absolutamente grotesca. Você querer falar que é porque no festa ou aglomeração que a vida das pessoas, como argumenta aqui o comando da PM, está em risco. Não tem nada a ver. O problema, a gente está vendo que em países muito mais pobres do que o Brasil, em economias muito menores, inclusive do que a Bahia, a gente está vendo Cuba, por exemplo, e na Venezuela, medidas tipo como essa, você reprimir a população pelo crime de se aglomerar, não produz essa mesma reação aqui das forças de repressão. E estamos falando de países que têm um sucesso no controle da pandemia muito superior ao. O que mostra que quando fala que vai preservar vidas, manter a ordem, você tira a primeira parte daqui, porque preservar vidas é tudo que eles não estão fazendo. Pelo contrário, mas manter a ordem burguesa do controle ditatorial que a burguesia exerce sobre o país de conjunto, esse aqui sim é o ponto central da política que vai sendo impulsionado também pelo governador Rui Costa, que está no PT aqui, mas a gente vê que ideologicamente, na política que ele desenvolve, ele é muito mais alinhado ao DEM do que ao próprio partido pelo qual ele se elegeu, né? Bem, exatamente. Acho que aqui cabe até mais um comentário, né? Já que é o nosso tema principal aqui de destaque. Né? A gente vê que essa política adotada aí por pessoas que teoricamente deveriam defender o interesse dos trabalhadores, né? Ela vai totalmente de encontro com a política do DEM, como o Thiago bem comentou, né? Que são de fato os que dão as cartas, né? Sobretudo nesses estados do Nordeste, né? Onde existe muito domínio de oligarquias e tudo mais. A gente vê que o governador Rui Costa tem umas posições tão direitistas, né, que durante as eleições agora, né, havia uma indicação aí para que a candidata da cidade de Salvador fosse uma major da PM, né? A gente vê que a política que está sendo defendida aqui não é de, né, existe toda uma demagogia que ela era uma mulher, era negra, tudo mais, mas era uma polícia militar. Era finalmente a pessoa responsável por, de fato, reprimir a população. Então a esquerda, como ela não está tendo a capacidade de apresentar nenhum programa de combate ao coronavírus, somente essa ideia vazia, né, de mandar as pessoas ficarem em casa, enquanto as pessoas estão tendo todo mundo que ir trabalhar, e foi assim durante toda a pandemia, as pessoas não tiveram a oportunidade de ficar em casa, e aí, quando a pessoa não fica em casa, o que eles fazem? Ele reprime, né? Você pode trabalhar durante a semana inteira, e aí, se você, no final de semana, você quiser ter algum momento de lazer com a sua família, né, alguma coisa na rua, ir para a praia, como é o caso aqui do Rio de Janeiro, onde toda vez que tem uma notícia sobre o aumento do número de casos no Rio de Janeiro, eles botam uma foto da praia lotada de gente, né? Como se as coisas estivessem necessariamente correlacionadas, né? Sendo que não é assim que funciona. O problema do coronavírus, como a gente sempre ressalta por aqui, é um problema de cunho político, né? É um problema de como a burguesia está lidando com a situação. Então aqui é mais um. Acho que acaba sendo mais um exemplo muito claro, né? De que o objetivo sempre vai ser aproveitar essa brecha para poder reprimir ainda mais a população, que no final das contas é a única vítima. Né, do coronavírus. As pessoas de classe mais abastada não estão tendo esse problema porque tem acesso a um hospital privado e tudo mais, tem toda uma exclusividade para poder ser atendido. Mas bem, seguindo aqui com a nossa pauta, nosso próximo tema seria relacionado aqui à questão econômica. Né? A própria população brasileira está esperando um aumento, né, da inflação para o ano de 2021. É, segundo uma pesquisa aí do Datafolha, é uma pesquisa que sempre tem que ser vista com todo cuidado, se trata de uma pesquisa
foi pedida pela burguesia, financiada pela burguesia, né, e para a própria burguesia, mas às vezes elas costumam dar alguns dados que têm alguma utilidade para a gente, pelo menos, levantar aqui e debater. Né, o levantamento deu aí que 72% dos entrevistados afirmam, né, que a inflação vai aumentar, né, em agosto, até agosto do ano eram 67% das pessoas, né, naquele mês a inflação já estava aí com números altos aí de IPCA de 2,44%. Você vê que a própria população, que não é formada em economia, não é as pessoas totalmente detentas de toda a sabedoria do mundo, todo o conhecimento acadêmico, a população sabe onde é que está batendo o grande problema, né? O problema sempre bate no bolso. Né? A população sofre muito isso, por exemplo, quando ela vai ao mercado e vê os números subindo astronomicamente, né? Durante a pandemia a gente teve isso várias vezes, continua tendo, né? Os preços não estão estagnados, existe um. Eventualmente aparece algum produto específico que aumenta de preço assim, absurdamente, e é mais ou menos dessa forma que a coisa tem sido levada. Né? E aqui é só mais uma evidência de como a população encara e encara com preocupação, né? O que reforça a necessidade de você ampliar ainda mais a campanha que a gente já faz pelo Fora Bolsonaro, que é a política mais popular, né, que a gente pode defender nesse momento, é você chegar na população, você conversa com as pessoas, todo mundo sabe onde é que está o problema. O problema está no governo Bolsonaro, que não tem a menor condição de lidar com a crise econômica e com essa pandemia. Né? Então, para a gente poder superar qualquer um desses dois problemas, a gente tem que primeiro superar o Bolsonaro em si. É necessário uma ampla mobilização para poder derrubar esse governo golpista, né? Esse governo que ataca a população todo dia e que ainda tem mais alguns anos de governo aí. Então, a gente tem que trabalhar bastante em cima disso. Né? Mas eu vou passar para o companheiro Thiago fazer um comentário a respeito da inflação. É um destaque só, mas é espantoso diante de todo o cenário de. A inflação ela não é uma coisa, de uma certa forma, assim, nova. Já há algum tempo ela vem superando o crescimento do PIB, especialmente a partir do golpe, esse crescimento ele é sempre muito expressivo. Mas chama atenção o fato de ter 28% aqui de entrevistados da Datafolha que não estão vendo esse aumento da inflação. É uma coisa muito. A gente tem que sempre colocar em dúvida essas pesquisas de opinião, pesquisa de opinião no caso, mas esse é um problema central da população. A caristia, o aumento dos custos da alimentação, ele é justamente aquilo que mais está impactando na alta dos preços. Esses indicadores do governo também são outros que encarar com muito cuidado, porque se o IPCA está apontando para um acumulado de 4,31% para o mês de novembro, por outro lado, quando a gente vai ver o custo da cesta básica, na cidade que menos que onde a cesta básica menos aumentou nos últimos 12 meses foi em Brasília, segundo a feita pelo. E lá o aumento foi de mais de 10%, quer dizer, um aumento que é empobrecendo assim de maneira histórica, a maior crise econômica que o país já registrou, o PIB se retraindo aqui na faixa de nominalmente na faixa de 5%, expectativa da retração do PIB, massa de desocupados e desempregados, não oficial, que é jogada para baixo, mas o total de pessoas fora da força de trabalho, superando aí 70 milhões de brasileiros, em meio a um cenário completamente desencontrado aqui, de ataque muito duro, de uma verdadeira guerra econômica contra a população, onde o O problema é extremamente expressivo, talvez sem precedentes também na história recente do país. Das cidades onde a cesta básica menos subiu, ela sobe 2 dias, simplesmente inacreditável. Existiram casos como Aracaju, na segunda levantamento do Diese, 36%. E aí a gente vai vendo que a despeito de qualquer coisa que o governo fala, diga, ou que a população, ou que
A esquerda mesmo, quando coloca o tal do pobre de direita, quando responsabiliza os setores populares pela política confusa deles próprios, a gente vai vendo que quem paga mesmo o preço mais duro, seja pela pandemia, seja pela política econômica de guerra, que é isso que a gente está falando aqui, né? É a população que mais esse elemento, não, além da questão sanitária, questão econômica também posta, a gente vai vendo que tem que superar realmente, não tem mais, não, a população não pode ser obrigada a aceitar um regime como o de Bolsonaro, um regime genocida, um regime dedicado a promover a fome em escala industrial aqui, um regime dedicado a reprimir a população pela PM, pela pobreza, enfim, a atacar a população de todas as formas possíveis, imagináveis e inimagináveis até. Mas não deve dar uma de Guilherme Boulos e falar, não vamos deixar ele terminar o mandato porque não pareceu a essa. Dane-se essa política idealista aí. Essa é uma situação que a gente está vivendo aqui de um completo descalabro. E a população tem sim que ter ódio mesmo do governo Bolsonaro e pôr ele abaixo quanto antes para que um novo regime de interesses se sobreponha e acabe com essa política de genocídio e de ataque generalizado que está levando ao empobrecimento e à fome também, né? E a inflação, sobretudo, especialmente alta no setor da alimentação, coloca dados concretos também para a ameaça à fome que volta com muita força aqui a perseguir a população pobre brasileira. Bom, seguindo aqui com a nossa pauta, agora entrando na questão internacional, né? Já está chegando o nosso final do programa aí. O antigo presidente da Bolívia, o Evo Morales, ele fez mais uma denúncia de que ainda há possibilidade de haver um golpe de Estado na Bolívia. O ex-presidente estava falando na Assembleia das Seis Federações do Trópico, né, que junta aí cerca de 700 comunidades locais da província de Chapare, né? Lá ele aproveitou para poder fazer uma denúncia de que a questão do, segundo as próprias palavras do Evo, né, a questão do golpe ainda é válida, é uma luta ideológica, programática, cultural, social, comunitária e naturalmente uma luta eleitoral. Né, se trata aqui de uma denúncia, a gente vê que a situação lá tá muito longe de ser controlada, né, até o momento atual ainda tem que aproveitar essas falas para poder denunciar essa possibilidade de golpe, porque a situação tá distante ali de ter alguma resolução prática, né? No mais, só reforça a ideia de que o imperialismo segue de olho como um abutre em toda a América Latina, né? Nessa iniciativa de levar a democracia a todos os países aí que não atendem ao requisito de democracia do Império Estadunidense. Então é mais ou menos dessa forma que a coisa é tratada, né? A América Latina toda ela está sob esse regime de golpe, né, sob possibilidade de golpe, alguns com golpe em curso, né, de forma muito clara, como o caso aqui do Brasil. Né, lembrando que no caso da Bolívia não foi diferente, né, o Evo teve que, ele foi retirado à força do governo, né, com uma série de ameaças que sofreu lá até finalmente se exilar. Mas eu vou passar para o companheiro Thiago dar seus comentários rapidamente também, que o nosso tempo está curto. É outro reforço, né, para que a população supere as ilusões vendidas aqui pela esquerda pequeno-burguesa no golpe, no, desculpa, nas urnas, nas eleições, né? Luiz Arce, ele acabou de ser eleito, de uma certa forma repetindo aqui o filme já visto com Evo Morales, e já se vê as voltas aqui com um novo golpe de Estado pelas mesmas forças que derrubaram o ex-presidente boliviano, né? Presidente Evo Morales. Essa é uma conjuntura que está posta no Brasil, está posta isso no continente inteiro, na América Latina inteira, porque na medida em que a crise está se aprofundando, muito como lidar assim com regimes minimamente nacionalistas. E nesse sentido também a preocupação desses governos do imperialismo com as aparências ela diminui sensivelmente conforme a dependência deles pela rapinagem que eles promovem contra os povos explorados da América Latina.
Mais um reforço ainda, porque a gente acabou de falar da situação da polícia na Bahia, né? No resto, ela cumpre esse papel político de manter o povo sob controle da burguesia. E aqui o Evo Morales, ele reforça que a polícia também, que atua abertamente pelo golpe do ano passado contra o presidente Morales, o ex-presidente Morales, ele ela também está de novo as mesmas polícias, quer dizer, sem mudar nada, mesmo com a Luiz Arce que de consensos não ia buscar o enfrentamento com os golpistas, mas os golpistas vão buscar o enfrentamento. Então você não pode ter uma política maluca aqui. Na verdade, é o pacifismo contra ela não é uma política aceitável, é um suicídio e ela tem que ser muito repensada, porque como a gente está vendo aqui no Brasil, quem sofre com essa opção de não enfrentar direito é a população pobre e explorada. E dando sequência aqui a mais uma notícia internacional, ainda aqui sobre a América Latina também, né? Vários grupos e organizações, movimentos sociais, denunciaram no dia de ontem, no domingo, né, o assassinato do secretário-geral da União dos Trabalhadores Rurais, a UTC, né, que é uma das principais, um grande sindicato lá de Honduras. Né? O assassinato foi o Félix Vásquez, né, que já havia sido perseguido várias vezes por grupos fascistas. E aqui é mais um caso de denúncia, né? Uma importante liderança do movimento sindical, né? Mais um episódio de como anda a situação na América Latina. Eu vou passar para o Thiago comentar isso aqui bem rapidamente para a gente já partir para o encerramento do programa. É outro caso que isso, né? A gente está vendo a ditadura cubana matando gente à torto e direito. Em Honduras também nós temos essa situação, uma ditadura aqui, composta por um regime genocida, exatamente apoiado pelo imperialismo, exatamente os outros que estamos aqui na América Latina. E é um regime que está cada vez menos preocupação com as aparências e que vai ser cada vez mais sanguinário conforme a crise do imperialismo se desenvolva, demonstrando que a gente tem que enfrentar mesmo com o máximo vigor aqui as forças golpistas da direita, porque do lado deles o que está posto é isso, as golpes, assassinatos, enfim, para a população uma política de cerco completo aqui, no sentido de matar a população pobre trabalhadora. Bom, chegando aqui já no nosso encerramento do programa, né, só não deixar de noticiar, né, ontem a gente foi dormir aí com uma notícia muito triste com os companheiros aqui da Causa Operária, né, os companheiros do PCO, né, ontem tivemos que noticiar aí o falecimento do companheiro Antônio Eduardo Alves de Oliveira, né, também conhecido como Duda, muito presente aqui na Causa Operária TV, a produção tá passando a foto do companheiro aí, ele que apresentava várias programações, publicava colunas no nosso jornal, tanto no nosso jornal impresso como no Diário Causa Operária Online. É um companheiro de 30 anos de militância no partido, um dos fundadores atua aí na campanha da legalidade do partido, já é um militante muito antigo, entrou enquanto jovem, né, atua na Aliança da Juventude Revolucionária também, e depois, com o passar da sua vida, foi atuando no movimento sindical, junto com os sindicatos de professores, né, o Duda, que foi professor de universidades também, professor universitário no final da sua vida. E ontem ele morreu por uma parada cardíaca, né, na cidade onde ele nasceu, em Feira de Santana, na Bahia. E existe a nossa suspeita, né, sempre há a possibilidade de que possa ter sido alguma infecção por conta do coronavírus, mas ainda não sabemos. Estamos aguardando, né, o exame final, né, póstumo, para poder ter um diagnóstico final, mas a notícia que temos é essa, né? Deixa aqui todo nossos pêsames à família do companheiro, né, que foi um grande militante aqui do partido, e passar aqui para o companheiro Thiago fazer um breve comentáriozinho sobre o companheiro Duda também. Só destacar o
Aqui é o companheiro Duda, né? Já desde essa época de estudante, ele era professor professor da Universidade Federal, a UFRB, Bom, eu sei que era da Bahia, ele ficava em Feira de Santana, Federal Rural da Bahia. E tinha uma presença muito destacada também no do Recôncavo Baiano, desculpa, Universidade Federal do Recôncavo Baiano. Tinha uma presença muito destacada também nas lutas sindicais no Andes, onde o sindicato que organiza os professores universitários. É uma perda muito sentida aqui por todos nós do PCO e demais companheiros também, do amplo aspecto da esquerda. Nós tivemos manifestação aqui de um companheiro do PT, Charles Gentil, que citou o seu pesar. O Charles Gentil é presidente do Jornal Sempre em São Paulo, que manifestou seu pesar pelo companheiro. Outras entidades também se manifestaram. E fica aqui, reforçando o que disse o companheiro Luan, nossos sentimentos aqui à família do companheiro Duda, que certamente faz muita falta já. Um companheiro de longa data aqui e muito importante para o crescimento do partido e da luta popular brasileira. Bem, os companheiros aqui no chat também estão mandando suas mensagens de apoio, né? Todos aí relembrando o grande companheiro Duda. Nada mais é isso, acho que cabe destacar aqui o papel de grande militância que teve durante toda a sua vida. Acho que quando a gente perde um companheiro desse, o que cabe a nós é sempre reforçar o papel dele na luta política em si, na importância do trabalho de militante que ele teve. Bom, no mais é isso, companheiros. O Jornal das 5 vai ficando por aqui. O Jornal das 5 segue durante a semana, de segunda a sexta, às 5 horas da tarde, aqui na Causa Pereira TV. Junto com outros companheiros, eu e o Thiago voltamos na semana que vem, na próxima segunda-feira. Você fica aí com a programação ao vivo da Causa Pereira TV, com sinal 24 horas por dia. Na sequência aqui do Jornal das 5, você vai ter a reprise do programa Correspondente Internacional. E é isso, companheiros. Todos uma excelente tarde e nos vemos em breve. Até mais, companheiros.